Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Lina e no vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês o que eu como em um dia com 1.800 calorias. Eu estou na minha dieta de manutenção. A minha dieta eu gosto de periodizar, então eu estou na fase de manutenção, que é a fase de manter o peso que eu consegui. Na dieta existe várias periodização, né? Existe o período da manutenção, que é o que eu estou agora. Tem o período do déficit calórico. E tem o período de superávit. Eu não quero chegar nesse período de superávit. Eu não quero ganhar mais. Não quero ganhar peso, né? Então, eu só quero perder mesmo. Então, eu já perdi bastante. Eu estou no meu peso de manutenção. Eu estou com 54 quilos. E eu quero manter. Eu quero passar por um tempinho em manutenção. Até setembro, mais ou menos, eu quero ficar em manutenção e eu vou compartilhando aqui com vocês esse meu diário, tá bom? Esse meu diário de manutenção, depois eu vou compartilhar com vocês o meu diário de déficit calórico também, tá bom? Então, no vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês o que eu como em um dia com 1.800 calorias. 1.800 calorias é as minhas calorias de manutenção. Cada pessoa tem o seu número, cada pessoa tem a sua necessidade energética, a sua necessidade calórica. Então, no vídeo de hoje vai ser isso. Antes de eu começar, né, antes de eu continuar a compartilhar com vocês esse vídeo, esse diário, esse o que eu como em um dia, eu vou pedir para você se inscrever no canal aí embaixo, se por acaso você ainda não é inscrito, se inscreve no canal e vem fazer parte dessa família que está crescendo cada vez mais, e deixa seu gostei embaixo para mim também, que aí eu vou saber que você gosta desse tipo de vídeo, que você curte vídeos assim de dieta, tá bom? E deixa aqui abaixo também o seu comentário, o que você está achando desse vídeo e se por acaso vocês também estão nesse período de manutenção ou de déficit calórico também, comenta aqui abaixo que eu quero saber, tá bom? Então, gente, para quantificar minhas calorias, o que eu estou ingerindo ao longo do dia, eu uso um aplicativo que eu vou mostrar para vocês. Eu já compartilhei ele aqui com vocês, se eu não me engano. Se eu não compartilhei aqui, eu compartilhei lá no Instagram também, mas eu uso esse aplicativo aqui, que é o MyFitnessPal. Eu vou gravar um pouquinho da tela e vou deixar aqui do ladinho em algum lugar aqui no vídeo pra vocês verem direitinho esse aplicativo, que eu gosto bastante desse aplicativo pra quantificar, pra ele contar pra mim os meus macros, sabe? Ele conta as calorias e conta os meus macros. Então eu vou logando, eu vou colocando o que eu vou comer, que eu vou comer naquele dia ou na semana. E ele vai contando pra mim, então isso é maravilhoso. Então já deixa a minha alimentação, as minhas refeições já planejadas no aplicativo, então é super prático. Eu uso também essa balança digital de cozinha pra pesar os alimentos, né? Porque como que eu vou saber o quanto que eu tô comendo? Então eu uso a balança pra pesar e é muito prático, é muito boa, é muito fácil de usar. Eu não vou me estender muito aqui explicando sobre o aplicativo MyFitnessPal e nem sobre a dieta flexível, nem sobre a contagem de macros, que é o que eu uso, né? Eu uso a dieta flexível e com a contagem de macros. Eu vou deixar um vídeo linkado aqui, que é o vídeo da Ana Lu, que é uma nutricionista muito, muito legal, muito top das galáxias. Ela é maravilhosa. Eu aprendi a fazer a dieta flexível e a contar os macros com ela. Então, vou deixar aqui o vídeo onde ela compartilha, onde ela explica bem detalhadamente, bem detalhado, sabe? Sobre o aplicativo MyFitnessPal e sobre a balança digital, como que ela faz, tudo bonitinho. Eu vou deixar aqui linkado pra você. Nesse vídeo, eu só vou compartilhar com vocês mesmo o que eu como em um dia com 1.800 calorias, pra vocês terem uma ideia, pra inspirar vocês também. Então, vai ser isso o vídeo de hoje. Se você quer saber mais sobre a dieta flexível e sobre contagem de macros e sobre balança digital, sobre essas coisas assim que eu uso pra quantificar a minha dieta, eu vou deixar esses links aqui. E se por acaso você quer que eu fale
sobre esses itens, sobre essas coisas, sobre esse aplicativo. Comenta aqui abaixo, que aí eu posso fazer um vídeo separado, um vídeo mais detalhado sobre isso, tá bom? Então, gente, eu tô tomando aqui meu cafezinho purão, só o cafezinho mesmo. Agora, a seguir, eu vou compartilhar com vocês as minhas refeições. Para os exercícios, gente, eu peguei como inspiração e peguei os vídeos da Carol Borba. Tem uma playlist aqui no meu canal, onde eu organizei os meus treinos, que é ABC, aqueles treinos ABC, que você treina os membros inferiores, superiores, abdômen, glúteo, tudo. Então, eu tenho uma playlist aqui, você pode conferir essa playlist depois. E a maioria dos vídeos são da Carol Borba, que é muito legal o jeito como ela compartilha os treinos dela, né? Acho que você já deve saber quem é a Carol Borba. Ela é bem conhecida aqui na internet, então é muito legal. Então, eu vou compartilhar com vocês também os meus treinos de hoje, que é segunda-feira. Então é isso, gente. Eu vou compartilhando com vocês ao longo do dia as minhas refeições. Então vamos lá.